Atenção, gente, nós estamos aqui no centro de Baraúnas. Daqui a pouco, olha, chuva! Chuva no Rio Grande do Norte. Baraúnas vai daqui a pouco ser molhada com muita chuva. Se Deus quiser, para melhorar esse sábado abençoado de fevereiro de 2022. Centro de Baraúnas, feira livre de frutas aqui no centro. Nós estamos parando para ver essas opções de produtos baratos, frutas boas. Que coisa boa, vamos levar para Limbeiro Norte. Gente, nós passando aqui em Baraúnas, olha aqui, nós encontramos aqui uma banca surtida com muita fruta. Olha o tamanho desse girimum. São aqui produzidos aqui mesmo, né? Olha o tamanho desse girimum vindo aqui em Baraúnas. É mesmo, ele tem maior ainda. Que terreno bom, rapaz, fértil. Olha o tamanho do girimumzão. Já tiraram? Girimum desse dá 28 quilos. 28 quilos. Meu amigo, que produção, hein, Paulão? Aqui o cabo dá para ser produtor de fruta, porque pegar um girimum com 28 quilos, imagina sendo muitos, hein? Fartura, viu? É um solo bacana. Como é que tá aqui o preço do melão? Melão, é? Melão aqui é 3 por 10. 3 por 10 o melão, para ondas. E mamão? Mamão é 2 por 5. 2 por 5 o mamão, também aqui de Baraúnas. E o girimum? O girimum é 15. Maior. 15 reais o maior, 18 a 20 quilos por 15 reais. E a melancia? Tá pequena a melancia, rapaz? Tá pequena. Como é o preço da melancia? 5 reais o preço da melancia pequena. E a banana? E a banana? A banana pega aí é 3 reais. 20 quilos. 20 quilos. 20 quilos por 30 reais de cebola. Cebola pequenininha, né? Por que elas fazem pequena? A central dela agora. Ah, tá sem só dessa pequenininha. Senhora aqui é elegante, ó, que é a vendedora aqui, produtos que ela está vendendo. E vamos ver aqui as promoções que tem aqui hoje para melão, girimum, aliás, melancia. E aqui é o que? É o melão, melão, no caso? Querido. É o melão. Qual é esse melão aqui que é diferente aqui do amarelo? É melão pele de sapo. Tinha visto falar desse melão. Meu amigo, me liga aqui os preços aqui. Vem entrevista, os querido. R$7,00 um esse aqui, ó. Esse melão com nome estranho, ele é bom mesmo? Como é que é o sabor dele? Original, bem docinho. Maravilha. E a melancia? Melancia é R$10,00. Ah. R$100,00. E o girimum? Girimum tá bonito. R$8,00 um desse amarelo. Aquilo ali é assim. Frutas boas e baratas. Pode parar aqui que o cidadão, sim, e a senhora dele tem preços bacanas. E mais novidade, olha aqui, tem mais coisa. Eita! Temos peixe, de quilo e meio, pilata. Porque o bom estava escondido, olha aí, tá era guardadinho. Olha aí, o carazão aí. O cara. Cara de lá, pelo amor de Deus. Paulão, você que é produtor de peixe, como é que tá a questão do peixe? Falou o peso já, o quilo, o preço aí? Falou não ainda. Como é que tá o preço? O preço está de R$17,00 esse peixe aí. R$17,00 o quilo, no caso é o por unidade. É não, é por quilo. Esse aqui é 14 o quilo, esse menor, olha. Peixe, direto castanhão e fruta. Boca aqui, ó. Aí é muito bom, eu sei cozinhar com leite de potência. Aqui com carne dentro, ó. Tem mais. Eita, rapaz. Pimenta de cheiro, ó. Pimentinha de cheiro, bacana, cara. Olha aí. Coisa boa. Tudo produzido aqui na região de Baraúnas. É sim. Bênção do céu. Você aí comeu o que é bom? Vem docinho. Maravilha.